E para vocês que nos acompanham, Douglas passando aqui mais uma vez. Ó, quando a gente fala aqui que nós executamos aqui projetos específicos com medidas distintas para cada cliente, é isso aqui que eu quero falar para vocês, ó. Festival de aparadores, vamos lá, ó. Um cliente pediu 2,20, atendemos eles, fabricamos na medida 2,20. O outro pediu na medida de 2 metros. Outro cliente pediu um aparador na medida de 3 metros. Outro cliente pediu na medida de 1,80 m. Então tá aí, ó, a gente feito em peroba rosa, madeira maciça de demolição. Vamos que vamos.